Amiga, já começou o Conexão Jovem, o lugar onde você tem voz e tem vez. Que bom que você tá com a gente aqui, sintonizado na TV Novo Tempo. Tá aí no seu sofá, tá aí no seu tablet, tá aí no seu computador. Não sei onde você tá, mas eu sei que você está conectado aqui com a gente, tá bom? Através do Facebook você pode mandar a sua mensagem pra gente, através do Insta também e do nosso WhatsApp, que você já conhece. É o 1298135. 34,3. Beleza? Chega mais! Tudo bem, Chapolin? Tudo bom, Bia? Como você está? Tudo bem, graças a Deus. Maravilha! Chapolinho é o aí uma nosso, nosso atleta. Chapolin Opa. ficou em terceiro lugar ontem numa prova <laughs> de nível mundial... Não, mundial. Nível mundial da região de, <laughs> do Vale do Paraíba. É uma prova aí para a categoria estreante. Ah, eu fui mas já tá testar minhas Chapolin. habilidades. Já tá, e... tá legal. Pô, tá legal. Para um pai de família de quase 40 <laughs> anos, tá legal. Muito tá bom, parabéns, viu? Valeu, valeu. E eu quero falar E olha, parabéns. esse ano a gente está esperando aí um pódio de Giovanni aí na maratona de São Paulo. É ou não é? É, vamos. vamos Posso aguardar? Eu, eu, eu me inscrevi, né? <laughs> Isso, tá você... treinando. Você vai, não, você vai conseguir, você vai ganhar. Esse final de semana eu corro a meia maratona, mas vamos ver. Vai também. ser agora? Esse vai, final de semana? A meia agora, é. Em Olha, abril então é você a que é daqui da região de São Paulo, vá lá até São Paulo tem a meia maratona de São Paulo vá conhecer ali a Bianca pessoalmente. Você pode correr com ela, faça cartazes. Bianca Oliveira, corre com a gente. Mas e é vá lá chato, correr com né? Bianca Oliveira. Tá bom. São Paulo, né? É, São então, beleza. <laughs> meia maratona de São Paulo. Agora, nesse final de semana, você pode. Correr com o Bianca Oliveira. Então tá bom. Depois dessa propaganda do Chapolin, se eu não correr, então não é uma justificativa, né? Falando em parabéns, Chapolin, quero mandar um beijo especial para Dayane, a nossa figura nossa maquiadora, maquiadora. Né? ela, ela também dá uns pitacos no nosso cabelo, no meu, no caso, no né? Meu, é, esse é No bullying. meu, é. é. <laughs> Na nossa roupa também, uhum. às vezes ela dá um pitacozinho ali. E hoje ela tá de aniversário, Chapolin. Um beijo para você, Daya. Que Deus te abençoe e que ele continue te dando muita vida e muita saúde, né? Maravilha, olha, Bia, o tema de hoje eu vou até já lançar, porque o tema Manda tem ver. tudo a ver com o que a gente estava falando aqui, aproveitar Manda a vida. A vida. É isso. Não é mesmo? A gente, Verdade. como que um cristão pode aproveitar a vida? Como que um jovem cristão aproveita a vida? Porque a galera de fora, Bia, tem uma visão assim de das pessoas que são cristãs, ou de quem acredita em alguma coisa, tem uma religião que são as pessoas meio bitoladas, não fazem nada, só vai pra igreja, só estuda a Bíblia. Não se diverte, não, não curte divert, a vida. É. é isso que a gente vai falar hoje aqui. E aí, como ser cristão e continuar curtindo a vida? Continuar porque a gente não deixa de viver, de, de celebrar a existência, de, de sempre estarmos alegres, ou enfim, tem tristezas, mas a gente sempre tenta ter um motivo aí para se alegrar. Vamos lá, Chapolin. Bora! Tem um amigo nosso muito especial que vai conversar com a gente e vai falar. E aí? Como ser cristão e curtir a vida? Seguinte, como é que o jovem cristão pode aproveitar a vida, hein? Seria possível isso? Dá pra unir as duas coisas? O divertimento, o lazer, as alegrias, significam é, uma vida de pecado? Isso tudo em conjunto significa uma vida de pecado? Como é que a gente pode curtir a vida sem manchar os nossos princípios e os nossos valores? O que é aproveitar a vida para você, hein? Diz aí. Para você, o que é aproveitar a vida? Aproveitar? Ah, eu acho que fazer de tudo um pouco, né? Sem extravagância. Você pode sair, passear, descansar e só aproveitar coisas que trazem benefício a você e o seu corpo. Ah, curtir o máximo, né? Enquanto tem dinheiro no bolso, é curtir um pouco. Não é só é, trabalhar, trabalhar. Tem que curtir um pouquinho a vida também, né? E você tem aproveitado a vida? Ah, um pouco. A gente aproveita assim, de acordo com a situação financeira, de acordo com o que a gente pode, dá para aproveitar, sim. Ah, sim. Eu também. Sim. É, não posso dizer sim. Sim, não posso dizer que não. Sim. Então, o que, é que vocês têm feito? Ah. Sei lá, ter ficado com os amigos, com a família, que eu acho que é isso que é importante, né? A gente viver com a gente gosta. E é o que a gente faz. Aproveitar a folga, ficar com a família. Ah, eu procuro fazer as coisas que dá prazer. Viajar, passear. Eu acho que só pagar a conta, resolver problema não dá certo, né? É, eu também. Eu acho que curtir a família é a melhor coisa, né? Eu tenho uma filha, a gente fica mais tempo junto, então assim, a família é pelo lado das pessoas que a gente ama. Ah, eu viajo, eu passo as férias com meu pai, a gente está sempre junto, sai um pouco, desestrai, passear, caminhada, faço essas coisas. Eu gosto muito de andar, caminhar. Eu caminho muito. Então eu tenho o costume de andar a barra de 15 km por dia. Viajar. É o que eu mais faço, com o dinheiro que sobra. De volta aqui com Conexão. E aí, pra você? O que é se divertir? Como é que você tem curtido a vida? Como é que você tem aproveitado a vida? Escreve aqui pra gente, facebook.com.br Conexão Jovem Oficial, tá aparecendo aí na sua tela. Também através do Insta, arroba PG Conexão. Já somos quase 50 mil seguidores ali no nosso perfil do Instagram. E também você pode escrever para gente através do WhatsApp. Mais fácil, né? 1298135343. Já estou aqui com meu celularzinho a postos para ler a sua mensagem. Beleza? Para gente falar sobre divertimento, sobre curtir a vida... Nada mais, nada menos do que Dani Bravo, um cara divertido, um cara que curte a vida com os que adolescentes. Vida <laughs> Tudo bem, Dani? Tudo bem, Bianca. Boa noite, Chapolin. Prazer estar aqui com vocês de novo. Obrigado pelo convite. Não, você sempre, sempre é muito bem-vindo bem aqui no Conexão, no sempre. nosso bate-papo. Valeu, valeu. O Dani, ele. ele você está trabalhando com adolescentes ainda, né? Na, na Igreja é, de da Nova eu digo Semente. Que, eu sempre digo que é uma das minhas paixões, né? Então hoje na Nova Semente, tu já. Em várias coisas, junto com o pastor Felipe Tonasso. Mas o adolescente sempre é uma menina dos olhos, né? não tem como negar. Agora, eu queria só falar uma coisa antes. Né? É. Vocês falaram aí de corrida, cara. Eu tô precisando correr. Como é que vocês <laughs> se motivam, assim, para. Eu tô precisando me perder olha, aqui. Olha, cara. a motivação é um negócio que tem que trabalhar. Primeiro, mesmo. tem que. Vamos, eu ando de bicicleta e a Bianca corre. Né? Uhum. Você acho que tem que escolher um esporte que você gosta. Olha, e... Eu corri uma vez. Corri uma vez mais de eu, 10 quilômetros. Eu não gosto de correr. Só que eu não consigo manter, cara. Agora eu ganhei peso, tá mais difícil, Eu já não cara. gosto de correr. A Bianca já gosta de correr. Mas eu gosto de andar de bicicleta. Eu encontrei essa paixão na bicicleta. Agora, de repente, você tem um esporte que você gosta aí, pô, vai, investe. e... Não, beleza, ver. cara, vocês são motivação para mim. Eu vou... ah, na próxima eu vez que você agir, voltar vamos... aqui no Conexão, eu quero que você vamos, relate vamos um dia, uma experiência. Olha, assim, eu vou ter sobre... esporte aqui. <laughs> vamos um dia, aqui pra gente <laughs> discutir sobre São Silvestre. <laughs> a gente se motiva. <laughs> Muito bom. É, bom, Dani, tem gente que fala aí, né, a frase: Como ser cristão e aproveitar a vida? Como se assim, ser cristão não significa aproveitar Exato. a vida. Então a gente mudou o título de hoje, né? Uhum. Porque até. Inclusive a juventude que mandou aí, a galera de casa que mandou é, é, a sugestão desse tema para a gente discutir. Né? E mandaram e aí, como ser cristão e aproveitar a vida? Porque eu sou cristão e... Como não... se as duas coisas estivessem separadas. Exatamente, como as duas né? coisas estivessem separadas e não, e não fosse possível uni-las, né? Aí a gente mudou um pouquinho. Como é, como ser cristão e não parar de aproveitar a vida? Ah, legal. Né? legal. E eu acho que esse assunto ele vai render muita coisa aqui hoje. É, inclusive, quero mandar um beijo para você que, su que sugeriu esse tema. A gente tem recebido muitas sugestões temáticas aqui, de relacionamento, de, de divertimento. É, tem o um pode, não pode? Bianca, isso pode? Chapolin, isso não pode? Bianca, isso que lá, tem isso. E a gente pega essas sugestões e monta pautas em cima para poder lançar e o que você está interessado uhum. de ouvir, né? O que aprender, a gente não né? sabe, a gente manda para o namira da verdade. Ah, é. namira. Ou manda para os <laughs> tá nossos amigos, aí. pastores, tá Ou também. os seres, para nossos convidados aí. <laughs> e aí, Dani, como ser cristão e não parar de curtir a vida? O que significa isso, uhum. né? Bom, vou tentar não, não adiantar muita coisa para a gente poder discutir ao longo do programa. Mas eu penso que o principal, tá no que você falou, que é o nosso conceito, né? A pergunta, a, a pergunta do Ser cristão e ainda assim aproveitar a vida já mostra que a gente tem esse conceito de que cristianismo está ligado a sofrimento, cristianismo está ligado a tédio, cristianismo está ligado a problema, quando na verdade não é isso. Então, a primeira coisa que eu preciso fazer é mudar meu conceito de cristianismo e o conceito de felicidade. Eu acho que os dois conceitos precisam ser revistos. Até uma coisa interessante. É, só para mostrar o quanto a gente relaciona tédio com o cristianismo, né? De vez em quando você ouve por aí pessoas, seja no filme, seja na novela, seja, sei lá, conversando com pessoas, o pessoal brinca assim, cara, eu não quero ir pro céu, não. Porque ah, lá não vai ter bebida, uhum. lá não vai ter esporte, <laughs> lá não vai ter mulher, o outro fala, né? Então eu prefiro ir pro inferno, que pelo menos lá eu vou me divertir. Claro que quem fala isso está brincando. Mas mostra um sentimento de que tudo que tem que ver com Deus tem que ver com. Sentar no banco da igreja e, fazer nada. Oh, e não fazer nada. Uhum. E não tem nada a ver. O cristianismo, ele é feliz. Depende do meu conceito de cristianismo e do meu conceito de felicidade. E tem uma uhum. coisa interessante que eu lembrei: não sei, com certeza vocês já ouviram gente assim, né? Que você, e aí, tudo bem? Como é que você tá? Você já chega com um gás diferente e tal. E aí, aquele irmãozinho pega e fala assim: então, né? Tô na luta aí, tô na batalha, tô no fogo, tipo. É uma vida, parece assim, tão opressora, né? Tão... E já teve gente que, que eu já ouvi mesmo, assim, de falar. Olha, se sua vida está muito em paz, assim, é porque você não está sendo um bom cristão, Exato. hein? Não está tendo provação, está tudo é. muito tranquilo, esse mar de rosas aí não é para um bom cristão, né? Então, é a gente tem já muita... tem esse conceito de vida cristã uhum. sendo uma vida, assim, nossa, muito, muito sofrida, sofrida, né? né? É, tem, tem muita gente que associa né, o cristianismo, até pega o texto, por exemplo, né? Nesse mundo, as aflições, tem bom ânimo, que eu venci o mundo uhum. e tal. Então, tem muita gente que acha que ser cristão... É, já pressupõe um sofrimento. Necessariamente e, Necessariamente. Com isso. certeza, nesse mundo teremos aflições, uhum. isso é bíblico. Né? Ser cristão. Para o cristão e um... não cristão. <laughs> para todo mundo. Né? E para o cristão também, teremos aflições, seremos perseguidos, uhum. mas não quer dizer que na nossa caminhada cristã nós não teremos momentos de, diverti... de divertimento e o que é melhor ainda, né? A gente não vislumbrar esse divertimento futuro, né? Porque senão a gente fica nessa que você falou, né? O divertimento ele cabe aqui nessa atmosfera terrena e pecadora, né? O divertimento ele está atrelado ao pecado. Hum. Então aqui a gente pode se divertir, mas lá no céu não. Lá no céu a gente só vai é, sentar, brincar, na nuvem. sentar na nuvem, brincar com o tocar um a árvore debaixo tocar, da árvore entendeu? e deixar o tempo passar. Acho que essa não é não é a imagem correta do cristianismo, né, Dani? É até um exemplo bíblico sobre a como a festa faz parte é Jó e até é interessante porque Jó é conhecido como um personagem do sofrimento, certo? Quando a gente lembra de Jó, ele perdeu tudo. É aquele quem não se lembra da história é aquele homem que uh, perdeu a família, perdeu uhum. dinheiro, perdeu tudo e tinha que ver com uma batalha entre Deus e Satanás, enfim. Quando a gente lê Jó capítulo 1, a gente vê que ele era rico, tinha muitos filhos e os filhos festejavam. A Bíblia destaca isso, que eles tinham o costume, eram sete filhos e mais três irmãs. E eles tinham o hábito de, todo dia, ou cada dia, festejar na casa de um dos irmãos. Então, imagina que durante a semana inteira, os filhos de Jó, que era uma família que buscava a Deus, passavam festejando, celebrando, aproveitando a vida, vivendo a vida. E aí a Bíblia destaca no final, desse trecho, que Jó orava pelos filhos pedindo perdão pelos pecados deles, mas não pedindo perdão porque eles estavam festejando como se a festa fosse um pecado, mas porque talvez em algum momento da festa é possível que eles tenham, sei lá, feito alguma coisa que não era o ideal, sem querer. Então já pedia perdão por isso. Mas a festa fazia parte do estilo de vida deles e Deus aprovava tanto que Deus nunca reprovou isso. Então ah, Deus, é um, Deus é um Deus festeiro, Deus é um Deus feliz. Quando a gente olha aí o povo judeu Principalmente na, no, no Antigo Testamento, dentro das leis que Deus deu, Deus mandou o povo festejar. Hum. O que mais tinha no calendário judaico eram festas. Então, que Deus é bravo é esse, que manda você festejar. E se não festejar, vai estar impuro. <laughs> Quer dizer, você é obrigado a fazer festa. Então, a alegria ela tá sim associada ao cristianismo. Para para pensar, os discípulos largaram tudo que eles tinham para seguir Jesus. Se realmente a vida fosse só sofrimento. Quem é que seguir, seguir Jesus? Eles eram felizes com aquilo. Uhum. Eles estavam tão realizados a ponto de que quando Jesus foi embora, eles continuaram no mesmo estilo de vida. Né? É, inclusive, você falando de festas, Jesus, por exemplo, era uma pessoa que, que gostava tava de comer festa. e estava em tava? muitas festas. É né? Inclusive, o primeiro é. milagre dele foi aonde? numa festa, nas na, bodas de cana, festa de casamento. Então assim ele era uma pessoa que gostava de estar no meio de gente, gostava de ter uma comida ali para poder conversar. É por isso que eu como bastante para me parecer ah, mais entendi, com entendi, né? entendi, a a a gente. Ah, entendi, entendi. essa desculpinha. E o que <laughs> acontece também, Bia, porque muita gente hoje em dia associa essa questão de festa com o que a gente conhece de festa aqui, uhum. né? O que é totalmente, balada, exatamente, é uma conotação totalmente errada. E você está citou, né? É, tem uma quando o povo judeu sai do, do cativeiro egípcio né, ali na, naquela saída deles, até a caminhada, e quando eles estavam indo para o deserto, foi uma festa total. Que e é eles. a festa da Páscoa. Né? Exatamente. Então, é muito legal isso. Né? Exatamente. Agora, Dani, a gente está falando de divertimento, diversão, festa. O conceito de divertimento, assim, o que, que uhum. é diversão? Eu acho que é legal a gente começar a conversar sobre isso, porque a gente para de categorizar cristãos e não, e não cristãos por exemplo a gente está falando de gente a gente não está aqui falando ah porque nós cristãos olha só como a gente tem a verdade vocês do mundo e não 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 é isso não a gente está falando de gente a gente está falando de sociedade, sociedade uhum. né? o que é divertimento hoje o conceito de divertimento ou diversão para a sociedade ao nível social legal é, é importante destacar que é lógico que existe a diversão que não é positiva e aqui eu não vou entrar nem na linha do pecado ou não mas tem aquela que edifica e aquela que não edifica Exatamente. lógico então uma talvez uma boa definição para ajudar a compreender construir esse raciocínio é a diferença entre diversão e recreação para mim é o que melhor uhum. define então a recreação a palavra recrear vem da ideia de criar novamente então o que, que é isso eu por exemplo sou da geração aí que que não consegue ficar concentrado muito tempo então, quando eu estou, por exemplo, escrevendo um material, estou muito concentrado uma coisa, chega uma hora que minha mente para, ela precisa. Então, o que eu faço? Eu vou me recriar. Eu vou recriar o meu espírito de, de atenção, de, de, de criatividade, enfim. Então, o que eu faço? Paro o trabalho ali por um momento Eu vou gastar uma meia horinha, sei lá. Vou ler um livro. Vou mexer numa hortinha que eu tenho lá em casa, mexendo os tomatinhos lá, que muito bom demais tá de passar. Tá legal. É, agora tô começando a morrer, mas deu sucesso no início. Então, vou fazer alguma coisa para me distrair. Vou lavar a louça para minha esposa ficar feliz. Né? Ó, eu lavo a louça, sou um bom marido. Então, então eu vou me recriar. Eu vou limpar minha mente para poder voltar. Vou na academia, de repente, para poder sabe, aliviar tô só usando a cabeça. Então, agora eu vou usar o corpo, enfim. E aí depois eu consigo voltar a trabalhar com mais é, eficiência. Porque eu pude me recriar na mente. O que é a diversão, em contrapartida? A diversão é essa busca pelo simples prazer. Então, eu, por que eu vou me divertir? Eu vou para me distrair. Então, eu vou sentar para assistir um seriado, por exemplo. Não que esteja errado, eu assisto seriado. Mas a ideia é: por que eu vou assistir o seriado? Eu vou só para gastar tempo. Só para deixar o tempo passar. tal. Basicamente, diversão uhum. é aquilo que a gente faz no dia de folga. Que a gente quer sentar e deixar o tempo passar. Tem o seu valor? Tem mas muitas vezes pode caminhar para algo que não é, é edificante. Talvez essa seja uma boa diferenciação. Entendi. Uhum. Então, recriar é o que constrói. O divertimento é aquela coisa efêmera, momentânea, que não vai levar lugar nenhum. Não, que não vai dizer levar assim, lugar nenhum. É, boa. É, inclusive essa questão social de diversão. É, ela se torna uma busca incansável e cada vez que você conquista, aí dá Exato. o vazio, aí depois você tem que fazer de novo, porque uhum. é sempre esse preencher, depois vem uhum. o vazio. Preencher, depois vem o vazio. Não é uma coisa que se constrói, né? Uhum. Uma coisa que enche e esvazia, enche e esvazia, por isso que é efêmero, uhum. né? Então, no caso aí, só a gente fechar, recreação, ela é um pouco mais construtiva. Exato. ela é edificante ela vai me dar a capacidade de realizar a tarefa que eu preciso fazer digamos assim ela vai me descansar e o divertimento é apenas um passatempo exato e é importante só mencionar aqui que eu citei exemplos de um hum. e outro e talvez uma coisa um aspecto ele pode ser uma diversão sem hum. valor como pode ser uma recreação hum. com valor depende da forma que eu uso aquilo então mesmo um seriado que eu citei aqui na diversão ele pode me Recrear. Sim. Ele pode me construir novamente. Depende da forma que eu uso, depende da quantidade que eu uso, depende do propósito que eu uso. Uhum. Exato. É. Muito, bom. Muito bom. Tá certo. A gente tá falando sobre divertimento, sobre recreação, sobre lazer, sobre curtir a vida sendo cristãos. E você? Você já se sentiu assim, enfadado e triste? Porque ah, eu sou cristão e eu, não, eu acho que não posso fazer nada. Os meus amigos estão me cobrando coisas que assim, eu estou querendo fazer e eu não posso, porque minha religião não permite, porque minha igreja não permite. E aí vem a desculpinha, vem o mimimi, a gente coloca toda essa culpa aí dentro de uma denominação, dentro de uma religião e a gente dá as desculpas porque a gente não quer assumir a responsabilidade da nossa vida. É por isso que a gente está conversando sobre esse tema e ele é um tema muito, muito importante. A gente vai para um rápido intervalinho, mas a gente volta falando mais sobre diversão e cristianismo. Inclusive temos aqui uma participação especial de Leandro Quadros. Não sai daí. De volta aqui no seu Conexão Jovem e Conexão Jovem, você sabe, a gente está falando aqui de como se divertir, como que cristão se diverte. Tem um quadro agora super bacana que a galera vai se divertir. Mas Aham. antes disso Comentáriozinho rapidinho aqui, Dani? Pode ser? Manda Olha bom. só, a galera participando aqui com a gente no nosso Facebook. Depois você lê um comentário e eu chamo o quadro, pode ser? Pode. Vamos lá então. A Marluce Souza, ela manda um boa noite aqui para a gente do Conexão. É, o Iures. Fernandes, ele fala que está gostando bastante do tema de hoje e o tema é muito interessante. Ele é de Angola lá, são 11h19 da noite. Está tarde, mas ele tá aqui coladinho com a gente. É, só queria um grande mostrar, abraço. Todos, toda vez que eu venho tem mensagem de Angola Não, cara. Angola aqui A assim, audiência ó, é fantástica. Ang, Angola. A galera de Angola e da Bahia estão sempre aqui em peso conectada com a <laughs> que gente. Legal, Verdade. Que legal. Quero mandar um abraço aqui, ó para Eric, Eric Brenner, ele tem 20 anos de idade e ele tá curtindo a vida dele com a família, com os amigos. É, ele participa também de uma comunidade cristã. Mandou até uma fotinha meio do Chapolin aqui da, da introdução, ou seja, realmente provando que ele está assistindo Conexão. Boa noite, pessoal. É, quero mandar um abraço aqui para vocês aí do Conexão, também para o pastor Dani. Quem participa ainda aqui, ó. É a Cláudia do Distrito Federal. Ela diz assim: ó, eu aproveito muito a vida, conhecendo novos lugares, novas pessoas, lendo livros, aprendendo, fazendo artesanato, correndo, enfim, tudo o que a vida me possibilita é, fazer com recreação, no sentido de construção, né, de de é, agregar valor. Isso é muito legal. Obrigada, viu, Cláudia. Um beijo para você. Já que você falou de diversão, Chapô. Sim, a gente vai associar agora recreação e alimentação. Ai, Eu ótimo, gosto adoro. muito de cozinhar. Nossa, a Bia sabe que é um dos meus hobbies. Na verdade, não é nem hobby, mas é obrigação <laughs> lá em casa. Então a gente vai agora para uma receita super bacana com o mude de tempero. Roda o VT. Um jeito divertido de aproveitar a vida, viu? Cozinhando. Eu tenho aprendido bastante aí, né? Não cozinho muito bem, mas eu tenho aprendido bastante em ter paciência, em me divertir ali na cozinha. É, testando novas receitas, né? é, bagunçando tem, minha cozinha. Tem enrolado uma receita aí meio que tradicional, na ah, sexta-feira, é, na, sexta na sua feira, casa, né, é, Bia? É. Inclusive, foi a nossa aí. produtora, Mariana Troc, que me ensinou a receitinha. Então, beleza, o sábado beleza. tem um cheiro de muffin, de muffin em casa. <laughs> é isso aí. Bom, a gente está falando sobre divertimento, sobre recreação, a gente vê, diferenciou as coisas. Tem uma, tem uma questão interessante aí, social. E até <coughs> saindo dessa. Dessa, dessa categorização né, de cristãos uhum. ou não cristãos. Mas assim, essa busca insana por ser feliz. E o jovem quer ser quer isso, né? Ele quer ter uma experiência, ele quer ser feliz, ele quer curtir, ele quer celebrar. Mas parece que a gente está tá meio que sendo obrigado a ser feliz, né, Dani? Você não está sentindo isso? É verdade, né? A gente tem essa, essa obrigatoriedade que é até esquisita, né? É estranho falar isso, você é obrigado a ser feliz. Se você for pensar, você lembra da efemeridade que a gente falou, da diversão. Para para pensar uma pessoa, quando você pega um dia de folga, ou por enquanto você pega as férias, e aí você pegou uma semana que você vai ficar em casa e você vai poder fazer tudo o que você quiser. Não chega uma hora que você fica cansado uhum. e você quer voltar a trabalhar? Mesmo que a gente odeie admitir que quer voltar a trabalhar. Mas chega uma hora que você está em casa só fazendo o que você gosta e você não aguenta mais. Você precisa voltar a trabalhar. Pensa uma pessoa aposentada, por exemplo. Salvo é, casos onde a pessoa, por causa da idade, já não tem tanta mobilidade, etc. A maioria das pessoas aposentadas que você conversa já há alguns anos, elas têm um desespero por fazer algo. Porque agora que elas podem fazer o que elas quiserem, elas sentem falta da obrigação do trabalho, etc. Porque essa diversão, ela não leva a lugar nenhum. Então, essa busca pela felicidade, assim, incessante, às vezes ela pode se tornar um problema para a gente e até um vício. Isso tem nome, hedonismo, né? O hedonismo é essa busca pelo prazer incessante, essa busca ao qualquer custo. Como se. É interessante, né? Às vezes a gente gasta a vida e deixa a felicidade passar se preocupando como que eu vou ser feliz. Isso é uma coisa interessante. Eu passo a minha vida inteira planejando como que eu vou ser feliz, enquanto isso a oportunidade da felicidade está passando. Porque a gente tem essa obrigatoriedade, não é algo mais natural. Então, por exemplo, eu, eu sinto isso às vezes, quando eu chego em casa no sábado à noite, depois que acaba as atividades da igreja, a gente chega em casa eu e a minha esposa, em torno das nove, dez da noite, a gente chega em casa. E a gente tem aquele sentimento, cara, é sábado à noite, o que, que a gente vai fazer? Uhum. Porque chegar Aquela em pressão, casa, né? comer um negócio e dormir. No é sábado à noite? Meu Deus, sábado à noite, a gente é. vai ser velho? Não, uhum. a gente é novo, vamos lá, a gente tem que fazer alguma coisa. Só que não tem o que fazer e a gente está cansado. A gente não, não aguenta fazer nada. É. E cara. aí a gente entra num conflito. E agora? Faço, não faço? E aí a gente. Não faz, domingo é a mesma coisa, <laughs> entendeu? Até inclusive até a programação televisiva <laughs> é para que seja um dia assim, vamos bagunçar, porque domingo vamos você se extrair, tem que aproveitar, se você tem que se divertir, tudo mais. Mas sim, e aí, e, e eu lembro quando eu era adolescente, até até comentei isso com você, né? Uhum. Era assim, se sábado à noite a gente, eu não eu não, eu não, eu não tivesse essa oportunidade de sair com os meus amigos, ou assistir um filme, ou alguma coisa, não era sábado à noite. Aí eu entrava na segunda-feira chateado, Exatamente. Porque assim, nossa, eu não aproveitei meu final de semana, é. agora a semana começou e eu não aproveitei meu final de semana. E aí, assim, esperava o outro final de semana, ou seja, a própria sociedade nos impõe uma pressão uhum. dessa busca pela felicidade. E Aí né? você vê o, o problema da gente mudar de conceito de felicidade que você tem no início. Se felicidade é o fazer o que eu quero, que me dá prazer, no momento que eu me sinto obrigado a ser feliz, deixou de ser felicidade. Pronto. Porque já não é mais o que Uma eu obrigação. quero. obrigação. Então, Sim. se torna até contraditório. É um negócio meio louco que queima a cabeça, mas chega é. a ser contraditório. Não, e é engraçado que esse sábado agora, eu tinha corrido no domingo, né? Então, eu tinha que descansar e dormir <laughs> cedo, né? Oito horas da noite a Polícia vai dormir no Sábado era nove e pouco da noite, já estava me preparando para deitar e dormir. Daí eu falei, cara, mas. Que eu vou ter que dormir cedo hoje que pra acordar cedo. Porque geralmente eu, eu durmo mais ou menos. A gente dorme mais tarde no uhum. sábado, né? Uhum. E, e geralmente eu levanto muito cedo 5, 6, para pedalar no domingo. E hoje eu não preciso. Domingo eu não preciso levantar tão cedo, mas eu tinha que dormir para descansar para estar bem. Parece que como você falou, parece que a semana não terminou e já emendou Exatamente. na próxima. Exatamente. Mas agora eu quero saber de você, Dani. Você trabalha com jovens lá na Nova Semente, né? Uhum. Você conhece um pouco da realidade deles, né? Porque a gente vê que eles buscam muito essa necessidade da busca de entretenimento nas festas, em relacionamentos destrutivos, na bebida, no cigarro. Por que, que você acha? Qual seria o motivo, talvez, dessa busca para esse tipo de divertimento? Tem uma frase que a gente fala que ela é tão repetida que já se tornou um clichê, mas não deixa de ser verdade. Que é aquela ideia, trazendo para o cristianismo de volta, né? Que Deus criou o ser humano com um buraquinho no coração que é do tamanho exato de Deus, como uma peça de quebra-cabeça. Enquanto você não colocar Deus naquele buraquinho, naquela peça faltante, você pode preencher com qualquer coisa, mas nenhuma vai encaixar perfeitamente como Deus encaixa. Uhum. Então você vai sentir um vazio no coração. No fundo, no fundo, no fundo, essa busca incessante pela felicidade e diversão, às vezes, tem que ver com esse vazio no coração é a gente tentando achar um propósito, sabe, um motivo de viver. Eu me lembro uma vez que eu estava conversando com uma pessoa que não tinha nada a ver com cristianismo, nada disso, e ela falando: "Olha, o ser humano ele faz bobagem porque ele quer achar um propósito de vida". Esse senhor me falou. E ele não era cristão, nada. O ser humano faz bobagem porque ele está achando um propósito de vida. Então, às vezes eu vou me acabar em festa, trazendo para o lado negativo. Uhum. Porque talvez ali, quando eu estou feliz, estou com pessoas, estou fazendo o que todo mundo acha legal fazer, eu estou achando um propósito de vida. Ou vou me acabar na bebida porque isso vai me dar uma ocupação, ok, sabe? Uhum. É, é complicado. Eu acho que, no fundo, no fundo, até mesmo a pessoa que entra num vício desses ruins, nem ela sabe explicar o porquê que ela está naquilo. Mas acho que tudo remete a esse buraco no coração é a gente tentando encontrar um propósito de vida, trazendo para o cristianismo de volta. Se eu entendo que Deus é o meu propósito de vida, o meu conceito de felicidade muda. Não é que eu deixo de ser feliz, mas meu conceito de felicidade muda. Por quê? Porque quando eu conheço Deus, aí o meu coração fica completo. Encaixou a pecinha. Uhum. Então agora eu sou feliz. Entende? E aí eu não preciso de. Você não precisa buscar coisas. Exatamente. Eu sou feliz. Eu não vou ficar feliz. Eu sou feliz. Não é um estado, né? Exatamente. É uma, é, é uma condição mesmo. É algo ali, muito né? mais pleno, muito uhum. mais completo. né? É uma coisa. Teve uma socióloga que. Eu não me lembro o nome dela, mas ela disse assim: quanto mais a gente busca a felicidade, quanto mais a gente entra nessa busca, mais a gente encontra depressão. Por quê? Porque não é algo que você alcança. É como se você tivesse uma corrida de cenouras, entendeu? E aí entra o amor-eros, por exemplo, que é um, um amor discutido tão... É, fortemente uhum. por Platão, por exemplo, que aí vem o amor platônico, né? Que é o que você ama, aquilo que você não tem. Uhum. Aí quando você tem, você deixa de amar. Aí você vai buscar outra coisa, vai buscar outra coisa, vai buscar outra coisa e você nunca vai ser preenchido. Porque felicidade, ela não é aquilo que você alcança, mas é um estado, é Exatamente. um estilo de vida. Se né? eu não sou feliz, eu posso buscar N <laughs> coisa, eu posso ir nos melhores parques de diversões, eu posso ir nas melhores festas que o mundo oferece, ainda eu não vou estar completo, porque eu não sou feliz. Por outro lado, se eu sou feliz, eu posso estar passando pela luta e pelo problema, uhum. e ainda assim eu vou estar positivo, eu vou estar otimista, eu vou estar para cima, eu vou estar em paz. Uhum. Para mim, felicidade está muito relacionado com paz. Então, eu só sou feliz de verdade quando eu sou uma pessoa em paz. Então, estar feliz não é me divertir num momento de diversão, é meu estado de vida, minha condição, sei lá, acho que vai por esse caminho... Conexão quer te fazer refletir sobre além do divertimento, porque coisas legais a gente precisa fazer, curtir a vida a gente precisa fazer, celebrar a vida com certeza a gente precisa celebrar, ser alegre. Inclusive isso é, é, é bíblico, né? Alegrai-vos, né? Os apóstolos diziam alegrai-vos. Mais uma vez te digo alegrai-vos. A vida do cristão precisa ser de alegria, de celebração, de diversão, de lazer, recreação. Mas por que essa vontade insana de me divertir? O que é que está acontecendo? Que chavinha eu preciso ligar para perceber se eu estou recebendo pressão do meu grupo, pressão de mim mesma, pressão de quê? Né? Para esse divertimento desenfreado. É muito legal. Será que você, sozinho, você se suporta? Que é uma outra coisa, né? Tem gente que não consegue ficar sozinho. Por quê? Porque o silêncio incomoda. Blaze Pascal, por exemplo, dizia que o. o o mundo iria acabar em juventude, divertimento e barulho. E, de fato, está mais ou menos. Eu acho que ele acertou, sou né? Desculpa interromper, mas, mas você falou algo interessante. Talvez é na solidão que a gente descobre se a gente é feliz ou não. Uhum. Então, talvez quando eu estou sozinho, eu fico desesperado, porque eu percebo que eu estava me divertindo, mas eu não sou feliz. E na solidão, isso aparece. Então, talvez isso é revele, né? Muito bom. Kathleen Brito conversou com Leandro Quadros. Colocou ele na mira da verdade. Roda o ET. Oi gente, tudo bem? Hoje conexão jovem conversa sobre lazer, sobre diversão, sobre como aproveitar o melhor da vida sem deixar de lado o fato de nós sermos cristãos. E quem melhor para conversar sobre isso do que o nosso amigo do Mira da Verdade, Leandro quartos Leandro, seja bem-vindo ao conexão. Obrigado, prazer estar com vocês aqui. Leandro, muita gente acha que o cristianismo envolve um certo aprisionamento, né? A gente tem a liberdade tolida de uma certa forma. E afinal, o cristianismo ele nos prende? Na verdade, o cristianismo nos dá liberdade porque é, quando o cristianismo nos ensina, por exemplo, que não devemos beber bebidas alcoólicas, nós é quem temos a verdadeira liberdade, porque eu, por exemplo, eu posso escolher se eu vou beber ou não. Agora, quem já é viciado na bebida, ele não pode escolher. Ele tem que beber. Então o cristianismo, na verdade, ele nos ensina o domínio próprio para o nosso próprio bem. Então eu encaro isso como uma liberdade, na verdade, não, como uma prisão. Prisão é quem está viciado em algo e não pode dizer não para aquilo. E de onde vem então essa história de que o cristão ele é triste, ele é infeliz, ele é de certa forma melancólico? De onde surgiu isso? Você sabe, isso vem um pouco das pessoas que entendem errado o cristianismo e também, às vezes, dos próprios cristãos que não sabem dar bom testemunho do cristianismo deles. As pessoas entendem errado porque elas acham que ser cristão e não praticar certas coisas é sinal de prisão. Só que elas não entenderam ainda que a verdadeira liberdade existe quando eu tenho domínio próprio. Agora os cristãos muitas vezes dão uma compreensão errada porque vemos uma cultura muito influenciada pelo catolicismo. Né? Não que os irmãos católicos tenham a ver com isso, nada disso, mas uma cultura católica de que todo prazer é pecado. Então, se a pessoa tem um prazer, ela já acha que está pecando. Então, às vezes, os próprios cristãos são culpados disso por causa de uma cultura impregnada na mente deles. Né? E como a Bíblia fala então que o cristão deve ser? Muito boa a sua pergunta. Filipenses 4,4 é um texto que Paulo diz assim: Alegrai-vos no Senhor, outra vez vos digo, alegrai-vos. Então, é, a alegria é um dos dons do Espírito Santo. Né? Quando nós lemos Galatas 5, 22 e 23, que fala do dom do Espírito, né? entre as qualidades ali está você ser uma pessoa de bem com a vida. Então a alegria é um mandamento de Deus. Até a linha Eclesiastes 12, ou melhor 11 e também 12, fala para o jovem alegrar-se na sua mocidade. E já que a gente está falando de alegria, qual que é a diferença então entre lazer e diversão? Parece que parece tem uma diferença aí, né? Aqui nós vamos entrar na questão da felicidade duradoura ou passageira. Né? A, a diversão simplesmente envolve alegrar-se por pouco tempo fazendo coisas erradas. Já o lazer envolve alegrar-se por muito tempo fazendo as coisas certas. Um exemplo: né? quando é, eu estou me alegrando tendo um lazer, eu estou me divertindo, estou cuidando do meu corpo, estou desenvolvendo a minha mente. Agora, quando a pessoa só se diverte, por exemplo, vai para uma balada beber ela está se divertindo momentaneamente, não está cuidando do corpo, está perdendo horas de sono e está muitas vezes enchendo a cara, destruindo o sistema nervoso central. Então veja a diferença entre diversão e lazer. O lazer ele constrói e dá uma alegria muito mais duradoura. A simples diversão destrói e dá uma alegria que é passageira. E se tiver alguma atividade que alguém tem uma dúvida, não sei se é da vontade de Deus que eu faço ou não, como é que a gente faz para resolver isso? Muito boa a sua pergunta. Tem um salmo que eu gosto muito, que é o Salmo 119, verso 9. Diz assim: ó, De que maneira poderá o jovem guardar puro o seu caminho observando segundo a tua palavra? Então eu tenho que ver na Bíblia se aquilo que eu quero fazer está de acordo com os princípios de Deus, que são os melhores para mim muitas vezes quando um pai ou uma mãe diz um não para nós nós ficamos até chateados de início mas depois nós vemos que aquele não foi uma benção então os não's de Deus também então quando o jovem ver na Bíblia olha os princípios de Deus me apoiam fazer isso não os princípios de Deus não me apoiam fazer isso e eu não o faço Deus está me dizendo um não mas é para minha alegria é para o meu próprio bem tá então, a melhor maneira estudar a Bíblia e ver se o que eu quero fazer se enquadra dentro dos princípios bíblicos uma dica ler Filipenses 4.8. Muito bem, fica a dica aí do Leandro. Obrigada, Kathleen. Obrigada, Leandro, também pela participação aqui com a gente. A gente vai para um breve intervalinho e logo tem o terceiro bloco para a gente fechar a nossa discussão. Tem mais? Não sai daí. É isso aí, estamos de volta aqui no seu programa Conexão Jovem. A gente vai direto agora com o nosso amigo Cid Oliveira com o Se Liga Geração. Roda o VT. Olá pessoal do Conexão! É, você já ouviu falar que quando você ama o que faz, você não tem que se esforçar? De alguma maneira, parece que quem trabalha naquilo que ama, parece que trabalha mais feliz, parece que a coisa funciona melhor. Você já ouviu falar essa frase? Pois é, ela esconde um pouco de distorção da realidade. Porque é estranho você falar, ah, eu quero trabalhar naquilo que eu amo. Porque você vai procurar alguma coisa que você ama. E eu já vi tanto jovem falando exatamente isso. Ah, eu não sei o que eu gosto. Ah, eu já tentei trabalhar num lugar, não gostei. Trabalhei no outro lugar, não gostei. E de repente a gente fica que nem um maluco procurando só trabalhar no que ama. Sabe que tem um segredo diferente nisso? A gente passa pela vida e nós amamos coisas diferentes durante a etapa da nossa vida. Quando a gente é um pouco mais criança, a gente ama coisas diferentes do que a gente ama depois que a gente já está um pouco mais crescido, um pouco mais amadurecido. Amar as coisas, eu acho que não é a melhor sacada para você determinar o que você vai fazer. Tem um rapaz que escreveu uma frase muito legal e eu queria ler para você. A conclusão que as pessoas têm é que se fizer o que ama, você vai ser bem sucedido. E isso pode ser verdade. Mas também pode ser que se você for bem sucedido naquilo que faz, você vai amar aquilo. Porque, afinal, a gente ama apenas ser bem sucedido. A frase é de Ben Horowitz. É uma palavra difícil, mas pensa bem no princípio. Será que não é mais fácil eu ser bem sucedido em alguma coisa e amar isso? É. Na prática aquela pessoa que faz alguma coisa bem feita, faz com dedicação, faz com entrega, faz com paixão, ela normalmente ela é bem sucedida naquilo que ela está fazendo. e aí ela começa a gostar muito daquilo. essa talvez seja a grande sacada para aquelas pessoas que fazem aquilo que amam, porque na verdade elas não começaram amando aquilo e aí começaram a fazer. elas primeiro começaram a fazer e começaram a fazer tão bem aquilo que foram bem-sucedidas e aí passaram a amar aquilo que faz. Reverifique naquilo que você faz. Perceba que aquilo que você faz com entrega, com verdade, com dedicação, realmente, independente do esforço que é necessário, quando você faz de verdade, faz com foco as coisas, você normalmente faz bem feito. E normalmente, quando você faz bem feito, você recebe elogio, você é reconhecido, você é bem sucedido. E aí você passa a querer fazer aquilo mais um pouco. Então essa é a grande sacada para você amar o que faz, primeiro você tem que fazer bem aquilo que você faz. Porque aí você é bem sucedido e aí você vai amar. É, eu estou nas redes sociais, gente, e a gente vai perceber que eu faço muito bem aquilo que eu faço, porque eu acabo amando aquilo que eu estou fazendo. Como é legal estar aqui! A gente se encontra em breve. Até mais! Valeu, Sidney, sempre com boas dicas aí pra gente. É um toque na cuca, como você diz, viu, Bia? Rapidinho, dois comentários. O Eduardo Silva, ele diz o seguinte: Olá, sou de Glória, na Bahia. Pra... falei que tá tudo Bahia e o pessoal da Angola sempre conectado com a gente. Para mim, a melhor forma de aproveitar a vida é ao lado da minha família, das pessoas que amo e também viajando, que ele gosta muito. O Paulo Vitor, ele fala assim: Ó, pessoal, obrigado por expor a minha ideia no programa. Eu acho que foi ele que deu a ideia do, do programa de hoje, viu? Ou uma das pessoas, né? Deve ter muitas pessoas falaram sobre isso. Ele estava mesmo precisando aprender como se divertir. Então. Um abraço para o Paulo Vitor e para o Eduardo Silva. Muito bem, quero mandar um abraço aqui também para o Murilo, ele é do sul de Minas, e ele sempre está acompanhando aqui o Conexão, ele diz que é cristão e nunca deixou de aproveitar a vida porque ele gosta bastante de viajar, de fazer trilhas, esportes de aventura ligados à natureza, saltar de paraquedas, rafting, escalado, o menino é, um, é, é ele é radical. E nunca precisei beber ou ir para balada, fumar, nunca precisei é, de divertimentos desse tipo. Me sinto feliz, me sinto realizado é, e gosto bastante de estar na companhia dos meus amigos, da minha família. Fiquem na paz. Um beijo especial para você, Murilo. Obrigada pela sua participação. Bom, para a gente voltar aqui ao nosso assunto, a gente já falou aí de dessa nossa ânsia, né, por felicidade, por divertimento. Aí tem uma galera que perguntou aqui a gente separou, inclusive, essa, essa pergunta, né? É, os meus amigos acham que não dá para ser cristão e curtir a vida como é que eu provo isso para eles aí eu fiquei pensando bom vou colocar essa pergunta porque eu achei interessante porque assim como é que eu é, parece que é sangue nos olhos né como é uhum. que eu provo isso pro meu amigo quero que eu, jogar na cara quero jogar dele, que jogar na assim, cara dele que eu sou dá, vamos, feliz e aí. Toma essa diversão, <laughs> diversão para você. Não, mas a preocupação dela é justa. É, até interessante que vai bem de encontro com o que o Leandro Quadros falou no videozinho que a gente assistiu na entrevista para Kathleen, que ele falou ali o seguinte, que muitas vezes a ideia de que diversão não está relacionada a cristianismo vai do mal testemunho do cristão. Ele colocou isso. Então a resposta tá aí. Como que eu posso provar para o meu amigo que dá para ser é, divertido, dá para ser feliz, mesmo sendo cristão? Sendo feliz. Uhum. Acho que é, é simples, mas é o que funciona. Quando o, o seu amigo, no caso, você que fez a pergunta, quando o seu amigo perceber que você é feliz, que você é realizado, que você faz o que você gosta e ainda assim essas coisas louvam o seu Deus? Aí ele vai querer servir esse Deus também. Acho que esse é o negócio. É mostrar com a nossa vida que é possível. E aí todo mundo vai querer fazer igual. E tem também aquela mudança de chavinha da gente começar a viver sem ficar pensando em é, suprir a expectativa do outro, né? Porque quando você assume isso, não, uhum. eu quero provar para o outro também. Aí eu mostra quero... que eu não sou Exatamente. feliz, eu ainda estou buscando a felicidade. Exatamente. Né? Então, você não precisa... Né, assim colocando não não discordando de você porque é justamente uhum. isso de você ser, você ser feliz não precisa ficar provando nada para ninguém porque quando você fica tentando provar ou jogar na cara Exato. da pessoa alguma coisa assim você está mostrando que você não é feliz e você também está realmente no caminho da infelicidade porque está tentando suprir a expectativa do outro, não está olhando para a sua vida, para o seu umbigo, está tentando suprir a sua expectativa, né? Então é. isso é uma coisa gente... Eu acho que sempre a melhor forma de quebrar paradigmas do cristianismo é você ser diferente. Acho que não tem como fugir dessa regra. O diferente, no caso, não é nem só o de fora para dentro, é o de dentro para fora, né, Exatamente. Dani? Você é, não porque o outro quer ver, né, que nem você falou. Uhum. Mas eu sou diferente. Então, na minha vida, ele vai perceber que o cristianismo não é o que ele ouviu por aí. Na verdade, é algo bastante positivo, tanto que todo mundo queria ser quando Jesus estava na Terra. Se fosse algo negativo, ninguém ia querer ser, certo? Exatamente. Então, é Muito bom. Eu lembro de uma propaganda, Bia, que tinha, teve há, sei lá, uns 10 anos. É. Eu estava no ensino médio ainda. E a propaganda ela retratava, assim, é, o cristão. Era, era meio subliminar, mas era tipo assim, o cristão. Quando a gente tem esses acampamentos né, de carnaval, que a gente vai para os retiros e tal, e, e mostrava os caras tocando violãozinho, cantando uma musiquinha e tal, e dava essa conotação bem jocosa do cristão, né? Dessa galera jovem que é cristã. Mas o, o que, que você acha que de repente a gente está fazendo? Quais são as ações que hoje a gente está fazendo que demonstra um pouco disso, né? De que maneira a gente está passando essa ideia de que a gente é, de que o cristão é um cara bobo, sei lá, um cara que não não tem passivo, muita relevância, é. passivo. O que, que a gente ainda faz é. que dá essa ideia errada? Exato. O que, que a gente hoje no dia a dia de repente está fazendo que dá essa ideia? Uh... Vou dar um exemplo da minha esposa. O que a gente poderia fazer para não dar. Ah, essa ideia? Vou dar um exemplo da minha esposa, que eu não pedi para ela estar tá assistindo, mas eu já citei uma cuidado, vez na igreja, hein? então acho que ela não vai ficar triste de <laughs> citar de novo. É, a minha esposa é publicitária e ela, muito tempo, trabalhou numa agência. E quando ela estava nessa agência, ali as pessoas, ela não, elas não só não eram cristãs, como eram daquelas que achavam que quem é cristão é que nem uhum. quem crê na mitologia grega. O cara é um coitado, ó, é cristão. É mais ou menos essa ideia, fazer piada, etc. Enfim. E ela tinha muita essa preocupação de poder quebrar esse paradigma, de mostrar, puxa, que eu sou feliz, que eu sou uma pessoa inteligente, que eu sou uma pessoa normal, uhum. e algo mais ainda que é que eu sou cristão. Ela queria, tinha muita essa preocupação de dar esse testemunho. E teve uma vez que na agência foi feita uma festa, a festa da agência, é, que numa época do ano, enfim, uma confraternização. Ela sabia que na festa ia ter várias coisas que não eram interessantes, então ela ficou numa, na dúvida o que, que ela ia fazer. E ela começou a pensar, porque muitas vezes os colegas de, de, da agência se reuniam no sábado, ela não ia. Muitas vezes se reunia para fazer uma ela não ia. E agora que era uma festa da agência em si, fazia parte da empresa, ela ficou, e agora? Vou, não vou, vou, não vou, vou, não vou. Até que ela decidiu ir. Por quê? Porque ela entendeu que se ela se isolasse do mundo, porque ela é a cristã, a santona, as pessoas iam continuar com essa ideia equivocada. Uhum. Então ela foi na, na festa da firma. Claro, não, não era balada, não era nada uhum, disso. Mas uhum. ela foi Mas naquela, confraternização. naquela confraternização. Teve coisa lá que ela não concordava? Teve. Tanto é que teve um momento que ela sentiu que o negócio ficou pesado. Ela me ligou e falou: amor, a gente tem um carro só, né? Amor, vem me buscar, que agora já deu. Já, já comprou o papel, tal, já socializei, etc. Porque ela viu que já não era um ambiente mais favorável. Uhum. Mas enquanto era possível, ela ficou ali se socializando com as pessoas, tendo relacionamento e mostrando que ela era feliz, que ela não estava isolada do mundo. Uhum. E a partir disso aí, teve uma ou duas pessoas que eu me lembro agora de cabeça que eram da agência dela, que começaram a simpatizar mais pela religião dela, uhum. por causa, primeiro, dela ser firme nos princípios, dela ser coerente com o que ela falava, mas também de não ser um careta que não faz nada, é. que se isola do mundo. Isso é sessão, né? Da terra. Exatamente. É o que, Jesus fazia, Exato. que misturava com Dentro pessoas. dessa ideia, que Jesus fala também na questão do ele quando fala da luz, ele fala: não adianta você ser luz se você se esconder. Então, como que eu quebro hum. esse paradigma? Me misturando com o mundo, mas não aceitando, não compactuando uhum. com o que faz de errado. Tanto é que Jesus foi muito criticado na época, porque olhavam para ele e falavam assim: não, Exato. como que você come com. Comia e bebia com, com pecadores. Exatamente. Então, então, ele estava lá. Ele Jesus o tempo excluía. inteiro se misturava. Nas festas, por exemplo, na festa mesmo, essa das bodas de Caná que você citou, da festa de casamento, tinha coisa ali que Jesus não concordava. E eu vou citar uma coisa aqui que muita gente vai levantar uma polêmica, enfim. Mas, por exemplo, na festa de casamento lá tinha a bebida alcoólica, que era o vinho o alcoólico, e Jesus não concordava com isso. Nós acreditamos que ele transformou a água em suco de uva. Então, ele estava num lugar que tinha coisa que ele não concordava, mas ele não se misturou com o erro. Entende? Mas ele não se isola do mundo. Porque senão não adianta nada. O que, que adianta ser luz para o mundo se eu estou me escondendo embaixo de um, de um pote, uhum. né? Que nem debaixo da mesa, que nem a Bíblia fala. Exato. Então, me misturar, ser feliz, mostrar que eu tenho um relacionamento, que eu estou disponível para todo mundo, acho que são formas de uhum. gente quebrar. Esse acho que até o um Felipe uma vez que veio aqui, que trabalha contigo no Nove Sementes, falou nesse assim essa aplicação que a gente muitas vezes é sal dentro do saleiro, né? Uhum. A gente não, não sai, então não tem. É, como... E Tem uma outra questão também que não é a gente ficar naquela pira, né? Como jovens, ah, então beleza, então eu vou lá naquela festa, né? às vezes tem até desculpinha, né? Eu não, vou lá eu naquela pra festa para evangelizar, né? E tal. Eu, eu já, te, já teve um meu que usou esse argumento para namorar. Vou namorar aquela menina, mas é porque eu vou evangelizar ah, ela. Ah, tá bom. É. Mas assim, e tem aquele lance também de assim você por exemplo, eu sei que a sua esposa não foi com essa motivação, mas tem gente que fala assim: não, porque eu vou lá ser sal, então vou lá já pegar minha Bíblia lá uhum. e já vou doutrinar aquela pessoa, sendo que a gente não foi. Jesus não pediu para a gente fazer isso, ele pediu para a gente estar tá dentro da, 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 da harmonia do evangelho, que é o quê? Amar. Amar, Pediu para a gente amar. Só isso, servir. Exatamente. Eu estou indo lá para socializar, Eu dependendo da, sabe, da festa hum. ou da confraternização, enfim. Não é que a gente está discutindo aqui se pode ou não pode. O que o Conexão está tentando fazer, junto aqui com o Dani, o Chapolin, é fazer a gente <laughs> refletir qual é é mudar um ponto de vista. Exatamente, mudar a forma, mudar de, a forma de pensar, mudar. O evangelho é muito mais do que pode ou não pode, né? Uhum. A gente estava falando sobre Pedro, é, Pedro perguntou para Jesus: "E aí, quantas vezes eu tenho que perdoar, né? Jogando aquele verde lá para Jesus, porque daí a ah, Jesus vai falar: 10 vezes, 20 vezes, 30 vezes, 100 vezes. Mas daí quando eu chegar no 100, eu, parece... eu paro de perdoar e sigo, sigo a minha é. vida. Porque né? às vezes a gente quer isso. Exato. E aí, pode ou não pode fazer isso? Pode ou não pode aquilo? E sendo que o evangelho é absolutamente é. infinito. Algumas aí, vezes né? eu estava discutindo com a minha esposa sobre isso em casa, que às vezes a Bíblia ela é muito mais, é muito menos precisa e, e, e assim específica uhum. do que a gente desejaria, que a gente gostaria. Ah, isso pode, isso não pode. Isso, até aqui tudo bem, tal. Então. E a Bíblia não é assim. Mas Deus poderia ser assim? Por que, que ele não é? E refletindo, conversando sobre isso, eu tenho no meu coração que talvez Deus ele fez questão de ser abrangente, porque o que ele quer dar para a gente é um conceito. E a aplicação vai da minha é, comunhão com Deus. O Espírito Santo vai me mostrar que é o limite. Mas a Bíblia não fala. Porque eu só vou ter isso se eu estiver buscando, se eu mudar o meu conceito. Muito bom, muito bom. E ele, nosso amigo divertidíssimo, que todo o programa está por aqui, Marcelo Rezende. Tudo bem, pastor? Fala aí. Tudo bom, pessoal? Um abração para vocês aqui, que estão juntos comigo, ligados no Conexão Jovem. Nós estamos falando hoje sobre um tema que é muito gostoso, né? sobre lazer, sobre diversão. E todos nós temos a necessidade de, de vez em quando, ter uma parada, nem que seja pelo menos uma vez por semana, para a gente poder abstrair um pouco os nossos pensamentos, quebrar aquela rotina, ter momentos gostosos com quem a gente ama, ter momentos de prazer. E aí vem um dilema: o que, que é lazer, o que é recreação? o que é bom, o que é próprio, o que é permitido? o que de alguma forma pode fazer bem ou pode fazer mal. Eu sei que você que está aqui me vendo, você que assistiu o programa, você que se ligou nesse tema, muitas vezes espera que a gente divulgue que uma lista não é, de atividades que são permitidas e aquelas que não são. Muitas pessoas quando me procuram como pastor me perguntam o que podem e o que não podem fazer. Mas eu digo para vocês, não há uma lista aqui que eu vou colocar para vocês hoje de pode isso, não pode aquilo. Se você lê a Bíblia, é claro que na Bíblia existem mandamentos, Mandamentos explícitos de Deus dizendo o que deve ser feito, o que não deve ser feito, em termos gerais. Mas a Bíblia, mais do que uma lista de faz, não faz, ela quer colocar para nós princípios daquilo que realmente é bom, daquilo que edifica, daquilo que colabora, daquilo que contribui. Há uma diferença entre a mera diversão que simplesmente é realizada para que você tenha e encontre um prazer imediato. E aquela diversão que vai fazer com que você seja restaurado, com que você se renove, renove a sua mente, renove as suas forças e renove a sua energia. Pode parecer clichê aqui que eu vou falar para alguns de vocês, mas aquele texto de Filipenses, capítulo 4, verso 8, ele ainda é aplicável para isso. Tudo que é bom, tudo que é puro, tudo que é amável, tudo que traz algum tipo de virtude para a gente, aquilo que deve ocupar a nossa mente, o nosso espírito, as nossas ações, o nosso trabalho e, inclusive, também os nossos momentos de lazer. Aquilo me faz bem? Aquilo me devolve renovado para a minha rotina, para a vida. Será que existe algum custo envolvendo o prejuízo de outra pessoa para que algum tipo de prazer seja sentido por mim? É tudo isso que a gente tem que levar em consideração quando a gente pensa essa questão de lazer. Então, mais do que uma lista do pode não pode, do faz não faz, eu espero que você seja guiado pelo bom senso. Mas não um bom senso ético que vem por uma ordem imposta de uma igreja, uma religião, algum líder espiritual. Não que o Espírito Santo coloque dentro do seu coração um bom senso, porque essa é realmente a evidência da presença do Espírito em nossa vida. Existe um texto muito bonito na Bíblia em Hebreus que diz que o Espírito Santo em nós, ele faz com que você não precise perguntar ao seu irmão quem é Deus. Todos conhecem ao Senhor e todos sabem o que é bom e o que é próprio para cada um. Pense nisso, tá bom? Grande abraço para todos, até a próxima. Valeu, pastor Marcelo, obrigada e a gente vai terminando por aqui. Mas antes, Dani, eu queria que você deixasse uma mensaginha rápida aqui para aquele cristão, jovem cristão, que ainda está levando o cristianismo com muito enfado, muito peso e acha que não dá para se divertir, não. Certo, bom, nessa câmera aqui, pode ser? Pode. Para você que está aí, talvez, confundindo o cristianismo com o sofrimento, é bem verdade que Jesus, quando estava na terra, sofreu e que ele fala, como Chapulin uhum. citou, que a gente vai ter aflições no mundo, mas nunca foi o sonho de Deus para a gente isso. Quando Deus criou Adão e eva para uma felicidade eterna. Enfim, Deus criou a gente para ser feliz. Lá no céu e aqui na terra também. Porque é a alegria e o amor que vão testemunhar desse reino. Queria deixar um textinho para você. Que até o, o, o Leandro Quadro citou. Que tem que ver com os frutos do Espírito. Gálatas 5, 22 diz. Que o Espírito de Deus produz o amor, a alegria, a paz, a paciência, a delicadeza, a bondade, a fidelidade, a humildade e o domínio próprio. Ou seja, é consequência de ter Deus no coração... A alegria se manifestar, a felicidade. Se você tem vivido um cristianismo que te leva a sofrimento apenas, talvez, talvez, o Espírito Santo vai se manifestar ainda na sua vida de outra maneira. Então comece a orar por essa alegria. Comece a orar por esse fruto do Espírito para que Deus manifeste isso em você. Muito bom, tá certo, Dani. Obrigada. Que que Deus isso. te abençoe. É sempre um prazer estar aqui com vocês. Prazer um é todo nosso, Deus te abençoe. Até o próximo Conexão. Amém. igualmente. Chapolin, valeu. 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 Até o próximo Até o Conexão. Próximo. Obrigada a você aí de casa pela sua participação, pelo seu carinho de sempre. Boas diversões aí para você depois desse conceito, tá bom? Quem quer, faz, quem não quer, dá desculpa. Até o próximo Conexão.